Atenção, em 5 segundos entra no ar o programa que briga por você. Olá, boa tarde, obrigado pela audiência de todos vocês. Estamos começando você na TV desta quinta-feira, dia 24 do mês de novembro do ano de 2016. Esperamos que você esteja bem, que amanhã tenha sido tranquila, uma manhã de conquistas, uma manhã de paz, uma manhã de bons acontecimentos e que a tarde seja melhor. Nós estamos chegando com a programação das as notícias das últimas 24 horas para Ji-Paraná, para todas as cidades vizinhas. A partir de agora, os reclames da população, a sua participação através das nossas redes sociais e telefones, os fatos policiais, políticos, tudo que interessa à população. E no programa de hoje, a Polícia Rodoviária Federal prende jovem transportando 4 quilos de cocaína puríssima para Ji-Paraná. A Polícia Militar intensificará ações para este final de ano. Plano Ji-Paranaense de Combate à Violência Sexual de Crianças e Adolescentes é apresentado à população. Usuários do CEDEL, no bairro BNH, reclamam de aparelhos quebrados e também da falta de água para beber. Lions Clube e Hemocentro promovem campanha para doação de sangue junto às empresas. Programa para a aquisição de alimentos pode ser extinto no ano de 2017. Isso é ruim porque esse programa compra o alimento direto do pequeno produtor. Pessoal, tudo isso a partir de agora aqui do palco do Você na TV para o seu televisor. É o programa que briga por você, que está no ar no analógico, canal 13, e também no digital. Você vai aí no seu televisor, digita 46 e o seu televisor já vai memorizar 13.1. É o digital da Alamanda SBT, indo bem mais longe e com qualidade. Polícia Rodoviária Federal prende jovem que estava transportando 4 quilos de cocaína pura para Ji-Paraná. Anderson Gonçalves. Na tarde desta quarta-feira, policiais da 2ª Delegacia da Polícia Rodoviária Federal acabou prendendo um jovem de 23 anos com 4 quilos de cloridrato de cocaína, a droga pura, sem mistura. A apreensão e a prisão do jovem, identificado como Daniel Leite de Souza, de 23 anos, aconteceu quando viajava em um ônibus interestadual que tinha como destino a cidade de São Paulo. Questionado sobre a droga, o jovem afirmou que fazia compras quando foi contratado por um boliviano para levar a droga para São Paulo e que pelo transporte ganharia a quantia de R$ 2.000. A droga estava em um papel carbono. O cloridrato da droga chegaria a valer R$ 30.000 por quilo. Daniel é morador da cidade de Guajará-Mirim. Posteriormente foi conduzido para a Delegacia da Polícia Federal, onde poderá responder pela prática do tráfico internacional de drogas. Olha, muita gente nessa falta de emprego, nessa crise que o Brasil está, acha que vai encontrar no crime o respaldo para os problemas financeiros. Via de regra, a pessoa só complica ainda mais a vida dela. Se ele não tinha dinheiro para as necessidades básicas do dia a dia, será que ele vai ter dinheiro agora para pagar advogado? Então, o crime realmente não compensa e, lamentavelmente, esse é o caminho para quem está no mundo das drogas. Ou é delegacia ou é cemitério, porque o que a gente vê de usuário assassinado, de traficantes, de pessoas envolvidas com tráfico, então esse não é caminho definitivamente para uma pessoa que tem o mínimo de inteligência. Parabéns ao trabalho da polícia. Agora nós vamos a uma matéria que vem lá do CEDEL, é o Centro Desportista Valmar Meira, que fica no bairro BNH, um espaço amplo, um espaço bonito, atende bem a população. A reclamação dos usuários: aparelhos quebrados e falta de bebedouro. Repórter Célio Neri na tela do Você na TV. Algumas reclamações têm chegado à nossa redação, dando conta de que na Praça de Esportes do BNH está sem água para beber. A nossa equipe esteve no local verificando estas reivindicações. Nós fomos recebidos pelo senhor Ananias Ferreira, que negou estas informações.
Segundo o administrador, o que falta é água da Caerde para chegar até o bebedouro. É água da Caerde, não falta torneira não, até a gente cuida disso aí, né? A torneira lá, você notava, eles tirava ela e jogava fora, a gente ficava procurando, aí o mesmo, não colema ela, né? Hoje ela é colada, tem que quebrar. E graças a Deus não é dessa vez quebrar não. Então não é a torneira tá lá, você pode conferir, ela tá lá. Falta água da Caed, não tem água. O reservatório de água existente no local é pequeno e não suporta a quantidade de pessoas que utilizam das torneiras para beber da água. É, você pode ver lá, a frisa é pequena, né? A frisa que tem água gelada, realmente tem um filtro, aquela água pode tomar, ela é filtrada. É uma água boa, pode tomar, da Caed, né? Normal, só que filtrada. Então, quer dizer, uma água que pode usar, mas é pouca. Você vê que o fluxo de pessoas que passam aqui são muito, muito grande, né? Muita gente. À tarde aqui, depois, às 6 horas em diante, você vê que isso aqui ferve de pessoas. O feriado, então, sério, você vê. É uma loucura de gente aqui. Então, realmente não tem jeito, a caixa é pequena. A nossa equipe observou que no local tem vários lixos deixados por alguns usuários da praça, como garrafas de refrigerantes, sacolas plásticas e também copos descartáveis. Sendo que existe mais de 3 lixeiras coletoras para este tipo de lixo. É até um pedido, né? Você poderia nos ajudar assim, dessa forma, é pedir a população colocar nas lixeiras, né? Porque dificulta. Hoje nós, você sabe que nós, o quadro de funcionário é pouco. Nós só estamos aqui, Dona Rosil, de manhã e eu, no caso, à tarde. É um dia sim, um dia não, porque no caso é trabalho aqui um dia sim, um dia não. E nesse dia eu trabalho fazendo limpeza, tirando o lixo do chão. Então eu impede a população para me ajudar, né? Ajudar nós, ajudar a população a tirar esses lixos, não jogar no chão, pegar no lixeiro pelo menos, porque é mais fácil para a gente zelar, né? Alguns dos aparelhos de ginástica continuam danificados. Segundo o administrador, apenas um deles foi consertado por usuários deste aparelho. Você pode conferir ali, um senhor, né? Ele precisava daquele aparelho, é um aparelho muito importante para ele, que dizia que já tinha tido uma recuperação muito boa daquele aparelho ali e tinha quebrado. E era o único que ele tinha que fazer. Aí ele falou, se tirasse, tinha problema. Eu falei, problema tem, nós pode arriscar, eu te ajudo, nós leva lá, eu não posso pagar, agora você paga para soldar, e aí tiremos, eu, mas ele tiremos, levemos lá e o rapaz soldou, ele falou, até 30 conto eu pago. Aí o rapaz cobrou R$5, ele está todo feliz fazendo os exercícios dele, todo dia ele está aqui. Todos os dias, são mais de 450 pessoas utilizando a praça esportiva do CEDEL BNH. O pedido é para que todos possam usar e cuidar do local, que sempre está limpo e adequado para o uso da comunidade. Eu peço que a população nos ajude a zelar do que é nosso, o que é deles, né? É questão é ajudar, não jogar o lixo, né? Ok, muito obrigado. Eu estava vendo aí a matéria e prestando bastante atenção. É, em relação à água, a solução tem que ser do poder público. O município tem que arrumar uma forma de solucionar essa falta de água para os usuários. Agora, a quebra de aparelho, há uma culpa compartilhada, porque o aparelho ele quebra pelo uso contínuo, e a gente sabe que ali é uma quantidade muito grande de pessoas que se utilizam destes equipamentos e com desgastes, naturalmente eles vão quebrar. Mas, infelizmente, há uma parcela, eu não sei se é a maior, mas uma parcela significativa de aparelhos que são danificados por vândalos. Pessoas que vão lá e, de maneira descompromissada, elas quebram o equipamento que está ali para servir à população. Um equipamento público que custou dinheiro, que é um bem de todo, mas alguém vai lá e quebra. Ninguém entra dentro da própria casa e quebra o rádio, quebra a televisão, quebra a esteira de fazer caminhada, não. Mas o público pode quebrar o equipamento público, porque não é meu, mas na verdade é de quem quebra e é de todo mundo. Só que quem paga a conta não é a pessoa que quebrou, é a população toda que paga essa conta. Aí eu fico perguntando, será que uma pessoa que joga, coloca aí produção, que joga uma lata no meio da rua, como que será o estado da casa da pessoa? Às vezes você fala assim, ó, vou entrar na casa de uma pessoa dessa, vai ser um chiqueirão de porco de suja. Aí você entra, a casa é limpinha, é assiada, é cheirosa, quase que tem um detector de bactérias para que a casa fique limpinha. Mas na rua eu posso jogar. Na rua eu posso jogar a lata, eu posso jogar o lixo, eu posso jogar a água servida, posso deixar a fossa vazando no meio da rua, que está tudo bem, porque não me incomoda. Então esse conceito de nós brasileiros, ele precisa ser mudado. Nós não
não vamos conseguir mudar a política, mudar os outros setores, se nós não começarmos a mudar por nós mesmos. Outro dia eu estava vendo a entrevista, outro dia que eu falo já há alguns meses, do, creio que é Matheus, não, é o Ceará, aquele humorista do Pânico. É o Ceará do Pânico. É, que faz o Silvio Santos, faz vários personagens. E ele é um cidadão viajado. Perguntou para ele qual a diferença do Brasil para outros países do mundo. Ele falou: o problema do Brasil é que todo mundo quer culpar alguém. Aí é muito fácil hoje você jogar na classe política todos os problemas do Brasil. Mas você vai na Europa, você vai nos Estados Unidos, o cidadão lá, para estar bem para ele, dentro da casa dele tem que estar bem e da porta para fora tem que estar bem também. O cidadão educado para jogar uma folha de pico, de papel no lixo, uma capinha de picolé lá no lixo, um palito de picolé no lixo. No Brasil, não. Você é bom se estiver bom para mim, dentro da minha casa. Da porta para fora, pode. Pode quebrar o orelhão, pode danificar os equipamentos públicos, posso jogar lixo. Se não é dentro da minha casa, tá bom. E se o brasileiro não mudar, as coisas não mudarão. Ô, produção, tem algum contato hoje de WhatsApp para quem quiser mandar uma mensagem, alguma coisa? Olha, 992917525 para você mandar a sua mensagem, tá? Tá aí na tela, 992917525. Uma matéria que eu achei interessante, trata-se do direito da população, está aqui no site RU. Fala o seguinte: Procon de Rondônia alerta consumidores para promoções do Black Friday. O comércio brasileiro e boa parte dos consumidores esperam ansiosos para a chegada do Black Friday, que, em regra, acontece na última sexta-feira de novembro, que neste ano ocorrerá no dia 29. Como é de costume, há promessas de grandes descontos, mas e se o preço variar durante o processo de compra? E se a loja demorar muito para entregar o produto? O Programa de Orientação, Proteção e Defesa do Consumidor, o PROCON, orienta como proceder. Fala o seguinte: segundo o coordenador estadual do PROCON, o Rui Costa, se a pessoa tiver algum problema ao fazer a compra ou se encontrar alguma loja com preços enganosos, pode reclamar no PROCON da cidade em que mora. Em Rondônia, há unidades do PROCON em Porto Velho, Ariquemes, Guajará, Mirim, Paraná, Rolim de Moura e Vilhena. A primeira dica é acompanhar o preço dos produtos antes de comprá-los, visualizando o histórico de preços através de sites como o Jacotei, o Buscapé ou o Baixou. São sites que analisam preços. Assim evita as promoções tudo pela metade do dobro, com preços inflados para o desconto parecer imperdível. Ou seja, a loja aumenta antes e aí no Black Friday fala que está dando um descontão. Caso o site da loja fique instável ou se o preço mudar durante a compra, a orientação é para que sejam salvas as informações e registradas reclamações primeiro na empresa. Sempre que possível, guardar uma captura de tela quando anunciar ali. O PROCON lembra que o preço promocional não anula seus direitos. A empresa não pode desrespeitar o cliente só porque comprou mais barato por um produto. Se tiver algum problema, tem que reclamar e a loja tem que responder e resolver o problema. Se o cliente comprou um produto, mas depois se arrependeu, tem até 7 dias para cancelar o pedido. Eu não sabia disso. Olha aí, gente. Você comprou um produto, se arrependeu, você tem até 7 dias para ir lá e cancelar o seu pedido. A empresa deve estornar 100% do valor, incluindo o frete. Agora tem uma coisa aqui que eu acho um pouco complicada. Assim, a lei também ela não pensou no comerciante. Eu fui lá e eu comprei essa caneta por R$10. No ato da compra, eu pedi uma nota fiscal. Aí a empresa já recolheu o imposto da nota fiscal, porque nota eletrônica é absolutamente impossível cancelar. Né? Aí eu vou lá, como é que a empresa vai me devolver R$10 disso aqui, se ela já recolheu o imposto em cima da venda? Então, quem elaborou a lei não pensou também no comerciante, ou o código precisa se atualizar. Eu acho que a empresa tem que devolver, mas aí vai analisar como que faz com o imposto que a empresa já pagou. Como é que fica isso? Mas vamos lá. A única fala aqui então, tá, tem direito a ressarcimento. E se a entrega demorar e se o produto vier danificado, o PROCON orienta para o cancelamento da compra ou troca da mercadoria. Então,
vem ruim, vai lá, cancela a compra ou troca a mercadoria. A última dica é acompanhar a lista. Evite esses sites com indicação das lojas online que já receberam muitas reclamações de consumidores e não responderam à notificação do órgão. No total, estão instalados 449 sites, porém, a maioria já está fora do ar. No entanto, 39 sites continuam na ativa. Olha, eu particularmente, eu não acredito muito nessas promoções, tudo pela metade do preço, Black Friday. Se a loja é boa, por que ela não vende barato todo o ano inteiro? Não é verdade? Se a loja tem condição, por que ela não vende barato o ano inteiro? Eu acho, particularmente, uma dica que eu dou para o comerciante, a pior mídia que tem é a loja. Hoje está vendendo, colocar assim, camisa que custava R$80 agora por R$40. Uai, quer dizer que o comerciante estava levando 100% nas minhas costas? Então é o tipo de mídia que eu oriento as lojas, não façam. Olha, a camisa que custava 100 agora custa 50. Pera aí, então quer dizer que o comerciante lucrava 100% em cima das minhas costas? É um lucro exorbitante, não tem esse lucro em lugar nenhum no mundo. Então, particularmente, eu entendo que é o tipo de mídia negativa para o comércio comparar preço. Custava 1.000, custa 500. Custava 200, custa 100. Eu, como consumidor, vou procurar uma loja que ela mantém qualidade e um preço coerente o ano inteiro. Então, essa é a dica que eu dou aos nossos telespectadores. Ô, produção, já falei demais, vamos falar com a Aninha agora. A mulher do Veneza. Vem pra cá, Veneza. Tá aqui, pronto. Aninha, boa tarde, seja bem-vinda. É a Aninha, né? A outra é a Geralda. É. Por que, que a Geralda nunca vem? É porque nesse horário ela fica lá esperando. Esperando. Eu tô aqui e ela tá lá. Então, assim, você que ainda não adquiriu o seu terreno, então eu tô aqui pra convidar você pra ir lá conhecer o Residencial Veneza. Estamos nas últimas semanas da promoção, que está passando todos os dias na televisão. Vá lá, marca um horário. Se você não está podendo ir no final do dia, então no meio do dia, vai lá, ligue pra gente no 9290-1490 e marca um horário que nós vamos estar lá te esperando lá. Sábado, domingos e feriados, nós também trabalhamos. O Residencial Veneza, ele fica na estrada do quilômetro 5, bem ao lado do anel viário. Nós estamos com planos bem acessíveis lá, estamos com uma promoção. Chegue lá, venha conhecer o nosso regulamento dessa promoção para você começar o ano de pé direito, com pé direito, na verdade. Aí você vai conhecer lá, nós temos um bônus lá e chegando lá você vai conhecer o regulamento dessa promoção. Nós estamos com loteamento com obras 100% concluídas e terrenos a partir de R$ 208,00 as parcelas mensais. Faço convite, está feito. Eu espero a sua visita lá todos os dias de plantão. Alguém quiser o WhatsApp para adicionar? É o 9911-7416. Vai falar comigo. Com a Geralda vai falar no 9988-8483. Aí você vai lá, adiciona, nós vamos passar todas as informações que você queira. Tá bom? Eu já falei. Quando eu saio do estúdio, você tem que falar mais. Fala mais, tá? O convite tá feito. Hã? O convite tá feito. E você, qual a sua opinião sobre os Black Friday? Eu tô junto com você. Eu acho que se você vende uma caneta, olha, a caneta custava 30, agora custa 15. Por que não vende barato sempre para manter a clientela? Pra ter movimento. Tá certo. Eu acho que caixa movimentando sai melhor do que... É a pior mídia que tem, não é? Isso aí. Eu acho que pode até anunciar 15, se custava 30. Mas não fale que custava 30, não. Diz que o desconto chegou nisso, com a promoção. Não, caneta, tipo. R$15. Não precisa falar que custava 30. Diz que está nesse valor para todo mundo comprar. Beijo, obrigada, minha querida. Vai, tá, na paz. Ô, produção, vamos falar de quem agora? Vamos falar da Regina Dias. Vitor Menta... Diz que agora ele vai ser mato-grossense. Começou a vender. E o cara tava fechando contratos aqui para nós. Agora diz que vai morar no Mato Grosso. Vai ser dono de uma loja de R$1,99 lá. Hã? Vai plantar soja. Tá certo, nosso querido Vitor Menta. Produção, vamos falar dos nossos contatos comerciais. Olha, se você é comerciante, entenda por quê. A maioria do comércio hoje está na TV Alamanda, né? Quem não está aqui, de repente é porque ainda não conseguiu espaço ou porque não foi visitado por um dos nossos agentes comerciais.
Hoje, as pesquisas indicam excelentes colocações na audiência nacional do SBT, aliás, audiência inquestionável. E também as primeiríssimas colocações dos programas locais da TV Alamanda, porque são programas realmente simples, de uma plastia bacana, mas acima de tudo com a porta aberta à população, e isso faz com que as pessoas fiquem na tela da TV Alamanda. Com o digital está ainda melhor. Entre em contato e traga a sua empresa também para a TV Alamanda SBT. Nosso contato na tela, Regina Dias, 992156632. 992156632. Já estaremos de volta. Muito obrigado pela sua audiência. Depois da promoção da TV Alamanda, SBT, nós vamos à matéria de um evento que debateu o combate à exploração sexual de crianças e adolescentes. Mas agora eu quero falar aqui, olha, essa é a promoção Natal Feliz da TV Alamanda, SBT, são muitos prêmios e nós queremos receber a participação de vocês, crianças. Os pais, as mães, avós, tios, padrinhos, também podem escrever em nome das crianças. É muito fácil. Escreva uma cartinha para a promoção Natal Feliz da TV Alamanda SBT. Dentro do envelope, você responde ou coloca lá o nome de dois programas aqui da emissora. E são vários programas. Olha só, não vale da rede nacional, os programas locais. O Você na TV, o Hora Livre, o Alamanda Notícias, o Visão Geral. E tem mais alguma produção? E o Canta Rondônia nos fins de semana, tá? Colocou, você já está concorrendo. Olha, onde deixar suas cartinhas? Comercial IEPA, no bairro JK. Tem alguma outra aí que entrou agora, produção? Comercial IEPA, bairro JK. Loja M3, ali na Avenida Brasil. Na TV, na saída para Médici, perto da Didio. Na Estil Materiais para Construção. No Jotinha Materiais para Construção, aí no Presidencial. E também no Suprilar, com a Dona Cília e seu Bigode, aí no Novo Horizonte, tá bem? Olha só, essa é a bonequinha que fala, são várias delas. Olha só as músicas de antigamente, né? Só ensinava violência para as crianças. Samba Lelê tá doente, Samba Lelê precisa de umas boas lambadas. Era tudo assim as músicas, era tudo para assustar a criança, né? É, dorme, neném, nananana, bicho papão. Era assim as músicas de antigamente. Atirei o pau no gato, que matava o gato, assustava o neném. O Samba Lelê tava doente, dava uma surra no Samba Lelê. Era assim. Nada, o Brasil começou assim porque já começou errado mesmo. Olha aqui, olha os meninos. Esperava achar primeiro. Bom, são bons brinquedos, hein? Estamos aguardando as cartinhas aí das crianças. Que beleza. Mande pra nós, viu, gente? Mande pra nós. Lembrando que nesta sexta-feira tem música ao vivo, tem entrada franca, viu? No Balneário Monte Castelo. Vai lá. Quero dar uma lida aqui nos recadinhos que estão chegando aqui na emissora. Bom dia, eu, a Cláudia, preciso trabalhar. Tenho experiência em promotora de vendas, tenho moto e habilitação. Habilitação AB. Mas o que aparecer eu aceito, né? Doméstica, auxiliar de cozinha, mercado, qualquer coisa. Tô precisando trabalhar. Quem quiser falar com a Cláudia, gente, que quer trabalhar, o telefone dela é 9
9238-5868. 99238-5868. Bom dia, assisto o programa todos os dias, parabéns, muito obrigado. Gostaria de saber como funciona para anunciar. Vamos entrar em contato, o Fabrício, que quer falar conosco. Muito obrigado, Fabrício. A Ana gostaria de conhecer homens entre 30 e 40 anos. Quer namorar a Ana, rapaz. Quer conhecer homens entre 30 e 40 anos. Ela tem 37 anos. E o telefone, o WhatsApp dela, 99210-6046. Então a Ana quer um namorado, um companheiro entre 30 e 40 anos. Ela tem 37 anos e o telefone dela é 99210-6046. 99210-6046. Alguém achou um óculos hoje, pessoal, um óculos de criança na 94, hoje cedo. Então, se alguém perdeu um óculos de criança hoje na região da 94, é um óculos de grau, a criança deve estar precisando dele. O telefone é o 93340628. Se você perdeu, 93340628. A Kelly, ela fala que tem uma caixa de morfina e uma de Gambaneure. Morfina eu sei o que é, Gambaneure não sei. Ela está doando para quem precisar. Então, se você está precisando de morfina ou Gambaneure, ou Gambaneuri, não sei qual a pronúncia, e tem a receita, é importante que a pessoa tenha a receita, tá? Não passe aí, viu, Kelly, para quem não tiver receita, porque são medicamentos de alta potência. Entrar em contato com ela com 992673817. 992673817. Ela fala que o pai faleceu com câncer e se não doar o remédio, ele vai vencer, tá bom. 992673817. Mandou aqui foto dos medicamentos. Mando alô pra minha filha, que amo muito, né? É a Bia, do bairro Nova Brasília. Está dado. Quem mandou o recadinho foi a Rosa. Então, Rosa, recebe aí os recadinhos. Edivaldo, sobre o término das casas do Rondon 1, sabe se já conseguiram alguma empresa para terminar as obras? Ainda não, gente. Continua tudo como antes. Assim que tiver novidade, nós vamos falar aqui para vocês. Oi, uma dúvida muito grande é sobre a lama asfáltica jogada sobre a ponte do Rio Machado. O porquê só aqui não funciona? Lá em Mato Grosso, eles fazem isso na cidade toda. É o Adair, do Residencial Terra Nova. A verdade, o Adair, nós, essa obra de alargamento da BR, ela ainda está na garantia. Toda vez que tiver um problema, o DENIT ou a empresa, no caso a Terra, terão que refazer ali o trabalho. Mas nós temos um condicionante na 364 que não é em todas as regiões do Brasil. O fluxo de veículos em cima dessa ponte é muito grande. Primeiro porque nós temos o trânsito, o transporte de mercadorias para Porto Velho, Acre, Manaus e por aí vai. E aí, como se não bastasse, nós temos o fluxo de próprios veículos da cidade que não consegue ir de um ponto ao outro da cidade sem ser pela ponte do Rio Machado. Eu acredito que isso deve ser preponderante também para que tenha maior dificuldade na conservação dessa malha, mas está na garantia e tomara que continue o DENIT cobrando aí da empresa. Por favor, olhe nossa rua do Centro de Saúde Primavera, tá? Estão jogando água de fossa na rua de novo, prejudicando a passagem da população. Aí é complicado. Aquilo que eu falava ainda há pouco, para algumas pessoas é bom se estiver bom para elas. Da porta para fora, pouco importa. Edivaldo, eu sou fã, né? Sou sua fã, te adoro. Sou a Maria do Carmo, do bairro BNH. Acompanho teu programa todo dia e mando um abraço para minha filha Meire e meu vizinho Renato. Tá bom, tá dado o recadinho. Tá certo, gente? Ah, ela que é a fã? Tá bom, muito obrigado, continue vendo aqui nosso programa. Planos de Paranaense agora, o que eu falei também é sério, tá? Coloca a foto do marido no WhatsApp falso que a amante já vai contando tudo. Planos de Paranaense de combate à violência sexual contra crianças e adolescentes é debatido. Repórter Célio Neri. A Secretaria Municipal de Assistência Social, através do Centro de Referência Especializada de Assistência Social, o CREAS PAIFE, realizaram, na noite desta quarta-feira, no plenário da Câmara Municipal de Ji-Paraná, a audiência pública para a formalização do Plano Municipal de Enfrentamento à Violência Sexual contra Crianças e Adolescentes.
Clécia Hani, coordenadora do CREAS em Ji, Paraná, falou dos avanços deste plano, que vem sendo trabalhado há mais de um ano. Isso, na verdade, é um momento de avanço para o município de Ji, Paraná, onde essa rede consolida, de fato, a implantação desse plano municipal de enfrentamento à violência sexual, onde as nossas crianças poderão ter um futuro mais garantido com essa rede forte, com essa rede engajada em atender melhor as nossas crianças na nossa cidade. A população teve a oportunidade de contribuir para a elaboração, dando sugestões e participando dos debates temáticos. Clécia disse que o plano está pronto e aguarda mais sugestões da comunidade. Sim, o plano está pronto, nós iremos apresentar as propostas hoje, mas daqui ainda podem sair novas propostas que poderão acrescentar também junto a esse plano para fortalecer ainda mais. A secretária municipal de assistência social, Sônia Rigota, disse que apesar das dificuldades encontradas por toda a equipe na montagem do plano, as ações deram certo e hoje acontece esta audiência para a montagem final do plano decenal em Ji, Paraná. A maior dificuldade é você reunir, né, todas as ideias e trazer todos os a intersetorialidade, né, para colocar num plano, porque aí você trabalha saúde, educação, assistência, esporte, judiciário, então a sociedade civil, os anseios da sociedade civil. Então, realmente, quando você trabalha com várias opiniões, a gente encontra dificuldade, mas a equipe chegou lá e finalizou o plano. O plano de enfrentamento visa fortalecer a rede de atendimento ao combate à violência sexual contra crianças e jovens. A partir de sua aprovação, possibilitará a consolidação de ações mais efetivas. A mobilização foi coordenada pela SEMAS, CREAS PAIF e Câmara Municipal de Vereadores. Então, nós estamos na apresentação na comunidade do plano decenal de enfrentamento à violência sexual contra crianças e adolescentes. É importante porque, infelizmente, nós temos muitas crianças e adolescentes vítimas destas violências. Então, é por este motivo que o município de Ji, Paraná tem um compromisso, assume este compromisso publicamente através das várias propostas que serão apresentadas aqui a toda a comunidade. De 2012 a 2014, foram registrados em Ji, Paraná, 242 atentados sexuais a crianças e adolescentes, sendo que destes 87% contra meninas. Somente em 2014 foram recebidas pelo CREAS PAIF 73 encaminhamentos, a maioria ocorrida no ambiente familiar, tendo os pais ou padrastos como os maiores agressores. Lívia Iglesias, defensora pública da infância e juventude em Ji, Paraná, disse que o trabalho de concretização deste plano está apenas começando. Sim, na verdade hoje é uma concretização, uma formalização do plano de enfrentamento à violência sexual contra criança e adolescente. Como eu disse, é um término porque ele está formalizado, mas na verdade ele vai ser o início do trabalho. Não adianta a gente ter esse plano formalizado no papel e não ter condições de executar todas as medidas de efetivar essa proteção à criança e ao adolescente. Esse plano demonstra a preocupação não só da sociedade de Paraná, mas como de todos os órgãos, todas as instituições envolvidas com a criança e o adolescente, que na verdade é uma preocupação constante e está no Estatuto da Criança e Adolescente, na Constituição, então a gente não está mais nada que cumprindo a nossa obrigação. Mas a gente precisa ir além. Esse passo hoje é importante, mas não basta ele. Nós precisamos concretizá-lo com orçamento para isso, com a atuação conjunta de todos esses órgãos e instituições para que crianças e adolescentes de Ji, Paraná não sofram violência, não só sexual, mas todo tipo de violência, consigam se desenvolver e que tenham a proteção do Estado de forma eficaz e garantida. Estava vendo aí a matéria. A verdade é que é revoltante você imaginar que uma pessoa seduz uma criança com um brinquedo, com uma bala, para abusar sexualmente dessa criança. A criança fica tão feliz quando ganha um brinquedo, né? O pai estava viajando, trouxe um cachorrinho eletrônico que late, que pula lá para o meu neto. A criança pega aquilo e fica tão feliz. E aí você imaginar que tem
monstros no mundo que tem coragem de dar um brinquedo, aproveitar dessa inocência da criança para depois explorar a criança sexualmente. Ou dar uma bala para a criança para explorá-la sexualmente. Então é um crime realmente repugnante, revoltante, e que o plano de combate dê certo. Deixa eu ler alguns recadinhos que estão chegando. Lembrando que nesta sexta-feira tem entrada franca no Monte Castelo e o combo, a vodka mais energético de 2 litros por apenas R$50. Tá? Nessa sexta no Balneário Monte Castelo. Edivaldo, eu quero uma namorada. Agora é um rapaz que quer uma namorada. Ele tem 19 anos e o número dele é 99230606. Tá errado aqui, gente. Manda o número correto aqui. Então tá, é 99230-6098. 19 anos que é namorada. 99230-6098. 99230-6098. Boa tarde, deixa o anúncio para mim. Eu quero trabalhar, tenho experiência e referência como babá. O telefone dela, 99279-3457. 99279-3457. A Meirelle, Edivaldo, Giovanni, tá solteiro? Não. Como eu falei para vocês, o Giovanni não tem espaço para sofrência. Se a namorada dele largar ele hoje, amanhã ele já arruma outra. Então, se você estiver interessada, entra na fila e torça para que dê errado o relacionamento dele. A gente torce para que dê certo, tá? Torce para que dê certo. O atual é porque o menino tem que estar largando de namorada, a namorada largando dele. Então, ele não tem espaço para sofrência. Está interessada? Entra na fila. Sobre o WhatsApp, a pessoa está falando aqui o seguinte: olha, gostei da dica, mas pode acontecer com as mulheres? Pode, o homem pode colocar a foto da mulher lá também e descobrir tudo. Mas o que tem de gente agora preocupada, com a pulga atrás da orelha com esse negócio aí, duvido se não tem. Porque é uma ideia simples, mas ninguém tinha tido essa ideia antes, não é verdade? É uma ideia simples, né? Barata, fácil de ser aplicada. O que tem de gente agora preocupada com isso? Só tá ligando pra amante, ó. Se mandar um recado com a foto minha, toma cuidado. Agora já tem um antídoto também. Sabe qual é um antídoto? A pessoa manda mandar uma mensagem de voz. Então grava você agora pra eu ver se é você mesmo e me manda. Tá assim a coisa, rapaz. O WhatsApp virou o capeta da vida do povo aí. Bom dia. Tem uma música do WhatsApp do Castu e Cajanha. Como é que é? Caju e. Castanha. Estão misturando as. Caju e Castanha. Já viu a música deles do WhatsApp? É muito boa, bem você baixa aí. Edivaldo, uma dúvida muito grande. Ah, essa eu já li. Eu sou a filha do Adair, você é bom no programa. Como você sabe, eu sou a Heloísa, não consegui entender aqui, mas quero agradecer o carinho, tá? Boa tarde, Edivaldo, seu programa está ótimo. Cleiton Orlans, da 94, muito boa tarde, Cleiton. Edivaldo, é a mais pura verdade, eu peguei meu marido usando essa estratégia. O safado e a safada, você acredita que era um que dizia ser minha amiga, né? Uma mulher dizia ser minha amiga. Aí comprei um chip e matei 2 coelhos numa cajadada só. Então ela já usou isso. Ela já falou assim, a mulher falava que é minha amiga, vagabunda, safada, piranha. Aí resultado, ela colocou a foto do marido no outro chip, pai pegou os dois, marido e amiga. Tava boa de companhia essa, hein? O Eduardo é casado? Não, o Eduardo é solteiro. Deixa eu ver o que mais temos aqui. A Vilma Aparecida. Oi, meu príncipe. Oi, minha princesa. Ela fala. KKK, o Giovanni está aparecendo foragido da Cidade Alerta. Corta pra mim. alguém queimou o Bilal dos homens aí? A Vilma está falando o seguinte. A moda agora é queimar o Bilal. Qual homem que não fica com medo depois dessa aula aí, Edivaldo? Daqui a pouco eu leio mais recadinhos aqui, tá bom, gente? Deixa eu falar aqui com a
Sueli, vem para cá, Sueli. Essas dicas são válidas? Você acha importante a gente continuar com essa orientação ao público feminino? Sim, com certeza. É bom dar dicas, sim. Você gostou, né? Sim. Tá certo. Acho que é nessa hora a audiência com... Espero não precisar. A audiência com o Ibope foi ali em cima agora, né? Com as mulheres. Com certeza. Fala aí da M3. Hoje eu tô vestindo um look bem básico. É uma blusinha, gola V, com um detalhezinho. Várias opções você encontra lá na loja, tem vários tamanhos e também uma mini saia. Ela é mais compridinha na frente e nas laterais mais curta. Várias opções de cores, tanto jeans quanto coloridas você encontra lá na loja M3. Tá certo. O que eu tô pensando aqui é que eu vou ser responsável por acabar com tantos relacionamentos. Sabe que eu tô brincando, mas muita gente vai dar maior briga, vai dar maior bronca. Mas não é que eu sou responsável, é a pessoa que já estava procurando, não é verdade? Com certeza. Eu apenas dei as ferramentas necessárias. Vamos lá. Você encontra na loja M3 saia jeans ebrim infantil, apenas R$13. R$13 a saia jeans ebrim infantil. Você encontra também calça para bebê, apenas R$15. Somente R$15, várias opções em brim e jeans também. Você encontra também regatinhas infantis, apenas R$8. Somente R$8 você encontra diversas opções de cores e tamanhos. Você encontra também, essa daqui é a calça feminina, apenas R$4,99. Somente R$4,99, tá com super desconto lá na loja M3. Além disso, você encontra algumas opções de macaquinho, apenas R$10. Apenas R$10 um modelinho adulto de macaquinho. Você encontra também várias opções de vestidos adulto, apenas R$10. Apenas R$10, várias opções para você escolher. Você encontra também bermuda em brim, apenas R$13. R$13 bermuda em brim adulto. Desculpa, é tectel, tá? Você encontra também calças adulto, apenas R$32. Somente R$32, várias opções de lavagens e tamanhos. Você encontra também calça jeans feminina adulto, somente R$40. Apenas R$40, várias opções para você escolher. Além disso, comprando na loja M3, você vai ganhar um panfletinho como esse. Você preenche, coloca na urna, que está concorrendo a um lindo brinde que será sorteado aqui no programa todo fim de mês. Tudo isso e muito mais você encontra na loja M3, que está localizada na Avenida Brasil, entre T4 e T5. Telefone 3422-3573. Tá certo, abraço para a família M3. Como é que é o nome do marido? DJ Anderson. É fã do nosso trabalho. Um abraço, viu, DJ Anderson? Quem quiser contratar, entre em contato com aqui. Qual o telefone para contratar o DJ Anderson? Trazer ele aí. Qual que é o telefone para contratar o DJ Anderson? É 9253-1423. 9253-1423. Tá ou certo. Pelo Facebook também. Tá bom. Abraço, obrigado. DJ Anderson. 53-1426. Uma hora nós vamos trazer uns DJs para tocar ao vivo aqui no programa. Deixa eu ver o que mais que temos aqui. Você mandou mais recadinhos aqui, Eduardo? Que o povo mandou aí para você? Deixa eu ver aqui. Não vou fazer isso, que meu namorado pode descobrir os meus contatos com outros nomes trocados. Não, mas você vai fazer com um chip diferente. Sacou? A pessoa só não mandou o nome, né? Ai, ai. Preciso de um serviço urgente. Faço de tudo, né? A pessoa é eletricista e está procurando serviço, mas trabalha de um modo geral. 99297-2656. 99297-2656. Ô, produção, estou mandando boa tarde, Edivaldo. Hoje eu fui fazer minha fisioterapia no SER e chegando lá vi que só tem uma fisioterapeuta para atender mais de 10 pessoas na parte da manhã. Achei isso uma vergonha para a nossa cidade, mas me orgulhei muito pelo bom atendimento da moça, que apesar de ser somente ela para auxiliar todos, atende com muito amor e respeito. Forte abraço, espero que isso se resolva. É o Mike
Campanari. Mike, muito obrigado. E é bom você relatar isso para a gente. Estou à disposição também no gabinete. Você pode entrar em contato para a gente ver se melhora isso lá com o município. Tá? E parabéns aí pela atendente. Se ela tiver se tiver o nome dela, mandar para nós. Eu mando um abraço lá para ela e parabenizo pelo trabalho. Oi, tudo bem, Edivaldo? Sou muito fã, né, do seu trabalho. Gosto muito do seu jeitinho na TV. Beijos. Se cuida. Oh, jeitinho. Ui. O dia que eu volto para esse programa virou uma bagunça, né, gente? É. Mas precisa dar uma descontraída. Levantei de manhã hoje, conta. Conta na rua, conta pra lá, conta pra lá. Hoje eu tenho que arrumar energia pra apresentar aquele programa. Aí dei carona. Eu gosto de dar carona. Agora corta pra mim, produção. Eu gosto de dar carona, apesar de que na BR é mais difícil, mas os grupos que eu gosto de dar carona prioritariamente: gestantes, mulher com criança, em especial criança no colo, pessoas idosas e deficientes. Fora isso, só se a pessoa for amiga, conhecida. Então, ó, gestante, mulher com criança no colo, idosos, deficientes, passo, paro e ofereço a carona. Então, vinha vindo de casa todo preocupado. Aí, passei ali perto do Redondo ainda, duas senhoras descendo com a sombrinha e uma com meião assim na perna. Falei, eu acho que essas senhoras devem estar indo lá para o centro. Falei, oi, dona, quer uma carona? Ela falou que era carona, sim. Aí, fui conversando com ela. A que estava com meião, ela tem problema de trombose, e as duas estavam indo do Redondo, no Parque São Pedro, até a farmácia do município ali no Feirão do Produtor, para pegar medicamento. Aí eu dei a carona e tal, e aí eu vi, quando eu desci, e quando eu abri a porta do carro, elas desceram, eu ainda estava fechando a janela, eu escutei uma falando assim, você viu? Sempre Deus manda uma pessoa para ajudar, né? Falei, nossa, que tapa na cara, né? E eu saí de casa preocupado com os meus problemas, e as senhoras achando que eu fui mandado por Deus, só porque eu dei uma carona para ela. E uma coisa que eu faço é que eu minto. Quando tem mulher com criança no colo e que ela vai para um destino, de repente eu nem vou para aquele destino, eu falo que eu vou para lá só para ela aceitar a carona e não poder ir com a criança a pé. Então eu falo assim, não, eu tô indo para lá mesmo, entra aí que eu levo a senhora. É porque você vê a pessoa ali com aquele peso no colo. Ô produção, vamos à matéria. Depois eu falo da Gazin, já falei de três mídias aí. Não tem problema. Polícia Militar vai intensificar ações para este fim de ano em Ji-Paraná e região. O comandante do 2º Batalhão de Polícia Militar de Ji-Paraná, o tenente-coronel Uziel Paradella, confirmou em entrevista na manhã desta segunda-feira à nossa equipe de reportagem o reforço na segurança para o último mês do ano. Tudo em decorrência da chegada das festividades natalina e, consequentemente, pagamento de 13º para os servidores municipais, estaduais e federais, além dos comerciários. O planejamento que nós fizemos é de reduzir a nossa carga de atividade administrativa e priorizar a atividade operacional, lançando policiais militares do nosso expediente para reforçar o serviço de patrulhamento, principalmente nos locais de maior fluxo de pessoas, né, no comércio, que é a Avenida Marechal Rondon, no 1º distrito, e a Avenida Brasil, no 2º distrito. O comandante disse ainda que este trabalho já vem acontecendo na cidade e região. Ele explicou ainda como irá funcionar esta operação. Nós pretendemos otimizar, lançando policiais em veículos, né, em patrulha, com o giroscópio ligado, para dar maior extensividade. Porque um terreno que eu poderia cobrir com 6, 10 policiais, com essa mobilidade de viatura, eu posso cobrir com 2 policiais, né? Então, com o giroscópio ligado, você avista a viatura de longe. E aí a pessoa verificou qualquer problema, liga no 190, no nosso centro de operações, e aí vai repassar para essa patrulha que vai estar no local, ela vai atender de plano a ocorrência. Ele também confirmou que o mesmo processo nos trabalhos da Polícia Militar será intensificada da mesma maneira em cidades como Ouro Preto do Oeste, Jaru e Presidente Médici, além das cidades que são comandadas pelo 2º BPM. Essa é uma orientação do Comando Geral da Corporação. Então, eu creio que em todos os municípios será feito dessa forma, e
dentro de outra conjuntura que o comandante achar interessante, que puder otimizar os meios de emprego, né? Então a gente tem muita tranquilidade para a gente trabalhar, para a gente ter criatividade. O comando, ele nos dá essa possibilidade. Nos últimos meses, os números de furtos e roubos cresceram na área rural. A Polícia Militar, segundo o comandante Uziel Paradella, tem aumentado as rondas neste setor, visando inibir as ações dos miliantes. Todo cidadão tem direito à segurança pública, não é só aquele que mora na área urbana. Nós temos patrulhamento rural hoje nas áreas de conflito agrário. Gostaríamos de ter em todas as vicinais, mas você mesmo sabe que a área rural do estado de Rondônia, especificamente do nosso município, ela é muito grande. Então, para a gente cobrir uma malha rural dessa com patrulhamento, a gente ia ter que ter um número de policiais aí exorbitante, né? Porque a área é muito grande. Mas nós temos feito o que a gente pode, dentro da possibilidade, nós temos feito patrulhamento rural. Finalizando, o tenente-coronel Oziel Paradella, comandante do 2º Batalhão de Polícia Militar de Ji-Paraná, disse que a população também pode e deve ajudar neste combate contra os furtos e roubos na cidade e região. A maior forma de colaboração da população é passando informações para a Polícia Militar, usando o telefone 190. Nós não trabalhamos sozinho, né? A segurança pública é um direito, é um dever do Estado, mas também é um direito e responsabilidade de todos, né? Todos são responsáveis, não é só a polícia. Então, aquele cidadão de bem que verifica algo errado, verifica uma pessoa no cometimento de crime, ele pode ligar no 190, não há necessidade de se identificar, e passar as informações para a Polícia Militar. Porque, em cima dessas informações, que a polícia logra êxito em fazer as prisões, em capturar os marginais e levá-los à justiça. Ok, muito obrigado. E se falando da Polícia Militar, eu quero fazer um agradecimento aqui. Eu estive por algumas ocasiões na Polícia Militar pedindo reforço do policiamento no Bosque dos Ipês e também no Redondo do bairro Parque São Pedro. Por ocasião do Bosque dos Ipês, é quando se falava que estavam cobrando pedágio. A informação é que a polícia trabalhou e melhorou. Em relação ao Redondo do Parque São Pedro, eu comecei a notar que a viatura da Polícia Militar começou a ir com mais frequência ao Redondo do Parque São Pedro. Enfim, conseguiu espantar de lá aquelas pessoas que iam para vandalismo. Onde estão essas pessoas? Não sabemos. Mas hoje a gente passa lá e já vê com tranquilidade os cultos evangélicos. Eu vejo as meninas de Maria ali da comunidade, estão fazendo a oração das 6 horas da tarde, muitas vezes rezando o terço ali no Redondo, muitas vezes, melhor dizendo, rezando o terço ali no Redondo, pessoas caminhando. E agora deu inclusive segurança para que a dona Lilian Pires atendesse a um pedido meu, que é a colocação da decoração natalina no Redondo do Parque São Pedro. Então, antes, sempre pedi ao prefeito Jesualdo, pedi a Miriam, coloque lá, vamos dar uma melhoradinha no Redondo para a população. E havia uma certa relutância. Por quê? Porque tudo que se colocava ali era quebrado. Então, eu quero agradecer a Polícia Militar e, ao mesmo tempo, falar aí para dona Lília, que ficou bonito. Ontem eu passei lá à noite, muita gente estava ali vendo. A população gosta de coisa bonita, né? Tirando fotos. E eu quero agradecer aí a dona Lília por ter atendido a esse nosso pedido. Todos os dias, porque você diverte as pessoas, tá certo? Não mandou nome, manda nome aqui para nós, minha queridona. Deixa eu ver o que mais temos aqui, outros recadinhos. Boa tarde, Edivaldo. Estou querendo comprar um guarda-roupa de madeira, né? Só se for de madeira, com preço acessível. É que a gente compra guarda-roupa informica, depois o meu em casa tá um lixo, guarda-roupa. Tem que comprar de madeira. Vamos lá. Se alguém quer vender um guarda-roupa de madeira, 992935328. 992935328. Anuncia para mim, por gentileza, né? Já tá bom, tá anunciado já. É isso, produção. Rilce, do Jardim dos Migrantes, está vendo o programa. Muito obrigado. Muito obrigado pelo carinho. O Vinícius da T19 e a mãe dele também estão nos acompanhando. Lembrando, pessoal, nesta sexta-feira tem entrada franca no Monte Castelo e combo, vodka mais um litrão de energético, né? 2 litros por R$ 50. Intervalo é pequeno, a gente volta já já.
Muito obrigado, esse é o Você na TV, o programa que briga por você. Olha, Lions Club e Hemocentro promovem campanha para doação de sangue, promovem junto às empresas campanha para doação de sangue. O Lions Clube de Ji Paraná e o Hemocentro estão realizando a campanha Doe Sangue, Salve Vidas. De acordo com o presidente da Comissão de Serviços Sociais do Lions Clube, Sérgio Consual, a campanha foi lançada na última sexta-feira e tem como objetivo buscar manter o Hemocentro sempre abastecido. O Lions mais uma vez vem se colocar à disposição da sociedade, fazendo, defendendo, no caso, a sua ideologia, que é de prestar serviços, e dentro da sociedade mostrar essa parceria. O lançamento foi na sexta-feira passada no auditório da PEMASA, onde participaram empresários e participaram Corpo de Bombeiros, Polícia Militar, e assim tem sido muito produtiva. Ela vai se estender por 12 meses inicialmente. Depende com o compromisso de se estender por um prazo maior, futuramente nós vamos estar analisando, mas a intenção é dar esse pontapé inicial. A campanha Doe Sangue, Salve Vidas tem como finalidade buscar o empresário e os seus funcionários que não têm tempo de se dirigir ao Hemocentro para doar sangue. De acordo com o presidente da Comissão de Serviços Sociais do Lions, várias empresas já estão trabalhando nesta parceria. O trabalho no caso, você visitaria as empresas, conscientizaria o proprietário, automaticamente ele mandaria alguém participar de uma forma efetiva dentro do Hemocentro, né, Francisco? Faz essa preparação, depois disso, essa preparação é passada para os funcionários, de uma forma que não atrapalhe o andamento das empresas, o fluxo normal de trabalho, de serviço, a demanda é grande fim de ano, então é uma preparação inicial. A campanha se estenderá por 12 meses e também será realizada nas cidades de Ouro Preto do Oeste e Presidente Médici. Sim, a campanha ela deve se estender a outros municípios. De Paraná, assim como a nossa comissão, a gente tem debatido, é um processo inicial, é um laboratório para nós, né? O Hemocentro já desenvolve esse trabalho. Então a gente vai buscando aprendizado, buscando aperfeiçoamento e levando até outros municípios vizinhos. Francisca Fátima é assistente social do Hemocentro de Ji Paraná. Ela agradeceu pelo apoio que vem recebendo do Lions e também das empresas que já estão realizando as doações. De antemão, queremos agradecer a todos vocês, a imprensa de um modo geral, a Lions Club, né, com essa equipe, com essa comissão, que vem agregar, somar, na verdade, forças, esforços, para que a gente mantenha realmente o nosso estoque de sangue, né, essa corrente da vida, sempre em bom andamento. Francisca ainda explicou como funcionará a logística desta parceria entre Lions e Hemocentro. Por exemplo, nós, no nosso atendimento diário, nós estamos, né, com uma certa condição. Por exemplo, atendemos de segunda a sexta-feira, das 7 às 13 horas. Nessa campanha, nós estamos, na verdade, planejando atender um dia, dois dias, né, durante o mês, no horário oposto. No horário também que a gente possa realmente fazer com que, como bem falou o Sérgio, com que as empresas elas não tenham, né, nenhum prejuízo, que o trabalhador, que o servidor também não tenha nenhum prejuízo e que a gente possa mantê-los aqui naquele horário de atendimento sem com que a produção da sua empresa, enfim, do seu serviço seja afetada. No próximo dia 25 de novembro, acontece a campanha nacional de doação de sangue. Ji Paraná este ano não oferecerá aquela tradicional festa para os doadores, por falta de recursos, mas estará atendendo aos velhos e novos doadores. Nós comemoramos, né, regulamentado por lei, dia 25 de novembro como Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue. Então, esse ano nós vamos fazer aqui, né, durante todo o dia, manhã e tarde, coletas de sangue e um lanche diferenciado com o nosso doador. A campanha é para doação de sangue e também cadastro de doadores de medula óssea. Tá certo. Pessoal, nesta sexta-feira é o Dia Nacional do Doador de Sangue. Então, parabéns a todos os doadores que ajudam a salvar vidas. Tem uma telespectadora aqui, telespectadora, ela está perguntando o seguinte, se lactantes, mulheres que estão amamentando, podem doar sangue. Acabamos de consultar aqui nas redes sociais, na internet, que a mulher, ela que estiver em amamentação, só um ano após o parto, é que ela pode ser doadora de sangue, tá?
grávidas também não pode. E em relação à matéria, eu achei um absurdo a informação de que não vai ter a festinha para os doadores de sangue por causa da crise. Eu acho inaceitável, porque a gente sabe que é tão baratinho um pouco de salgado e refrigerante, que é o que normalmente que se oferece. Eu acho realmente um absurdo falar que não vai fazer a confraternização para os doadores de sangue porque não tem dinheiro. Com muito pouco, compra-se salgadinho, os refrigerantes, se for no comércio, ganha os brindes para fazer sorteio. É algo realmente sim que não dá para culpar. Só que agora está muito fácil, tudo joga a culpa na crise. Não estou falando aqui dos funcionários do Hemocentro, não. Estou falando do estado, do município, da federação. Agora está muito fácil. Não pode fazer uma coisa, é a crise. Ah, não pode, é a crise. Agora tem coisa que não dá para aceitar, né, gente? Quero mandar um abraço para a Vanessa do Boa Esperança, que está nos acompanhando. O Jefferson e a namorada Rayane do Cafezinho também são telespectadores. Balneário Monte Castelo, nesta sexta-feira tem a Sexta na Faixa. Vai ter o Balanção do Forró, olha só, Balanção do Forró, entrada franca e ainda vodka mais energético 2 litros por apenas R$50. 4 caipirinhas, só R$10, a noite toda, tá? Sabadão tem o almoço, que é delícia, e domingo à tarde tem música ao vivo e também almoço. Abraço, meus queridos do Monte Castelo. Alguns recadinhos, ficando para a edição de amanhã. Obrigado pela audiência, pelo carinho, fique com Deus. A melhor companhia sempre. Para quem está já na reprise de sexta, bom fim de semana.